tá mostrando aí para você, ela é uma bomba 42 litros por minuto, 500 libras de pressão, motor de 5 CV, trifase. Ela é uma bomba que já vem com enrolador de mangueira com 50 metros de mangueira, tá certo? E ela tem um sistema de trabalho que é bem interessante. Você já vem no carrinho da forma como tá aqui. Os carrinhos são com 4 pneus, pneu maciço, tá? Aqui você tem o sistema de alavanca, que facilita você movimentar o conjunto, tá? Chave com proteção térmica para o motor, e ela é uma bomba que ela atua com controle remoto.